O CF Produções aqui. Eu aqui na sul de Minas, Jacutinga. Tá vendo tudo isso aqui, pessoal? Tudo isso aqui é pé de café, tá? Aqui tá frio pra cacete. Aqui na minha motica. Gelado pra caramba, tá? Pra quem não conhece, vai conhecer agora. Isso aqui, ó, é café. Tá? Isso aqui depois vai seca, né? E usa os grãos. Isso aqui é docinho pra caramba, né? A polpa. Então, esse café aqui, ó, praticamente pronto para ser colhido, né? Café que a gente tanto adora, né? É a segunda bebida mais consumida do mundo, só perde pra água. E aqui, gente, belezinha de cafezal. Esse sol lindo assim, não se engane, isso aqui tá muito frio. Então, gente, isso aqui tá uma carga fantástica, mostrando pra vocês aí. Belezinha, café. Espero que vocês tenham gostado, né? Aí desse vidinho. E aí, um beijão e até o próximo vídeo.